natureza, minha escola, construindo um mundo bem melhor, construindo um mundo bem melhor. Hello, quinto ano, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje nós vamos dar continuidade às atividades do capítulo 8, na página 87. Vamos corrigir a questão de número 7, que foi deixada para casa, certo? Vocês irão, né? Ou melhor, deveriam ter lido aqui o mapa, visualizado o mapa, observado os locais, o posicionamento deles e, de acordo com as frases que estão aqui sobre eles, observar quais eram as frases incorretas, as sentenças incorretas. Aqui eu já separei algumas para vocês, tá? A primeira incorreta. There is a restaurant between the park and the school. Há um restaurante entre o parque e a escola. Vamos visualizar onde está o parque e a escola. Não há um restaurante entre o parque e a escola, então está incorreto. Então, a maneira correta de falar é que há um restaurante entre o teatro, né? Ou melhor, o cinema e a escola. Então, vamos visualizar aqui. Olha, school, movie theater, restaurant. That's correct, ok? Agora está correto. Então, verifiquem se a frase de vocês ficou dessa forma e podem corrigir. My school is opposite the bookstore. Minha escola está do lado oposto da livraria. O que está exatamente do lado oposto é o parque, né? Então, vamos verificar aqui também. A minha escola está do lado oposto, né? Ou entre ali o parque e também o Sports Club. Há um cinema próximo do restaurante. Essa é a frase correta. No texto nós temos ao cinema, né? Próximo do hospital, certo? Confiram aí, verifiquem. Se precisar, dá uma pausa, tá? Na página 88, eu coloquei aqui, né, e indiquei o quadro com palavras para vocês. E vocês deveriam observar o que as crianças estavam fazendo aqui na festa e pegar esses verbos que estavam aqui em cima e indicá-los adequadamente em cada sentença. Aqui diz na letra B, Charles is drinking juice. Ele está bebendo suco. O verbo aqui é drink, mas como é para indicar o que eles estão fazendo naquele momento, vocês irão acrescentar o ing no final dos verbos, de todos os verbos, tá? Drink, eating, para indicar o que eles estão fazendo naquele momento. É como se em português nós disséssemos Charles está bebendo suco, ok? ing. Max is sleeping. Max, the dog, is sleeping. Está dormindo. James is talking on the phone. James está conversando, falando no celular. Shirley is singing. Shirley está cantando. Bill is playing the guitar. Bill está tocando violão. Percebam que todas estão levando o ing, certo? Patricia and Larry are eating hot dogs. Patricia e Larry estão comendo cachorro quente. Vamos ver aqui. Olha eles dois, Larry e Patricia, comendo cachorro quente. E por fim, as crianças estão se divertindo, né? Todas elas, the kids. Vou chamar a atenção de vocês também, além do ing, que já estava aqui no início, né? Verbo dance, acrescenta o ing. Para o verbo que nós colocamos aqui, o verbo to be. Mary and Helen, nós vamos colocar o are, porque está no plural, são duas pessoas.
Charles, uma pessoa só, singular. Então, nós vamos usar o is, né? É como se Charles pudesse ser substituído por he. Lembra do he? Vou colocar aqui para vocês. O he quer dizer ele. Então, é como se Charles pudesse ser substituído por ele. Ele está bebendo suco. Por isso, nós usamos o is. He is. Mary Helen poderia ser substituído por they, que são o quê? Eles ou elas. They are. Então, o sujeito, quem é o sujeito da frase? Mary Helen, Charles, Max, James, Patricia and Larry, Bill, Shirley. O sujeito da frase precisa concordar com o verbo. Se tem um, nós vamos observar quem é esse, né? No caso aqui de Shirley, então, ó, seria she, que significa ela. Ela está cantando, ok? E a nossa última atividade para casa foi esse quadro de palavras no qual vocês deveriam observar aqui as informações e colocá-las adequadamente em cada categoria. Então, para correção, nós temos aqui sports, nós temos o basquetebol, canoeing, soccer, judo, swim e voleibol. Então, todos os esportes aqui do quadro deveriam ser colocados aqui dentro. Actions, ações. Jump, que é pular. Dance, move, play, run, touch, ok? Dançar, se mover, jogar, correr, tocar. Clothes, as roupas. Nós temos a jacket, que é a jaqueta. Pants, calças. Shorts, bermudas. Skirt, saia. Socks, meias. E a t-shirt, que é a blusa ou camisa, tá? E, por fim, the countries, os países. Argentina, Austrália, Canadá, France, Italy e Portugal. Então, aqui são as categorias. Para essa semana, vocês farão uma atividade pontuada. Portanto, não irei passar uma atividade no livro, tá? A atividade pontuada pode ser impressa, vocês podem imprimir em casa, tá? E responder e enviar foto na plataforma. Ou vocês podem copiar as respostas numa folha A4, uma folha de ofício com cabeçalho. Indica lá, ó, colocou o cabeçalho na folha de ofício, primeira questão, copia as respostas, tá bom? Somente as respostas. Segunda questão, coloca aqui, ó, se foi verdade ou falso, pode colocar apenas o T e o F para eu saber. Número 1, T, número 2, F, exemplos, tá? E enviar a foto das folhas de resposta para mim. O que pode ser feito também, uma terceira via. Vocês podem transformar o PDF em Word e responder aqui mesmo, tá? E enviar para mim como arquivo online que eu posso abrir e corrigir também, certo? Vou explicar a atividade para vocês. A primeira questão diz assim: olhe, leia e pense, depois escreva. Aqui eu acrescentei para vocês seguirem o exemplo. Vocês têm aqui um quadro, tem algumas crianças, né? O Noah, a Ana, Matt, Kate e Haley. E tem as matérias escolares favoritas de cada um. History, Science, Art, Physical Education and Math. E aqui os dias da semana em que eles têm aulas dessas disciplinas. Nós estudamos isso, né? Disciplinas, quadro de horários. Vocês irão seguir o exemplo aqui da letra A. Noah, vamos lá no quadro de Noah. Ele diz: My favorite school subject is history. Então, a matéria favorita dele é história. I have classes on. Eu tenho classes Wednesdays and Fridays, nas quarta-feiras e sextas-feiras. Então, vocês vão observar depois o de Ana. Vai repetir. My favorite school subject is... Coloca o nome da disciplina e depois. I have classes on... E coloca os dias da semana de cada um, certo? A segunda questão, compreensão textual. Lê as frases, lê esse pequeno parágrafo, observar as ilustrações e colocar T para verdadeiro e F para false.
de acordo aqui com o texto, tá bom? É isso, turminha. Até a semana que vem. Bye, bye!